Já passei de nível porque quis. Não dá pra abrir geladeira, não dá pra abrir nada aqui na cozinha. Tem alguma coisa? Esse coelhinho tá mexendo o saco. Eu tô com medo de sair. Não gasta, gasta, gasta. Não, eu odeio sem querer. É, por favor. Ai, graças a Deus, eu volto aqui. Não volto tão longe, não. Eu vou ficar melhor nesse jogo. Eu só vou gastar o spread de correr quando precisar. Não tem fita aqui, né? Não.